He's everything to me. He's everything. He's everything to me. He's everything. He's everything to me. For he's my father, my mother, my sister, and my brother. He's everything to me. Remember when we used to sing that? Any of you remember it? My years ago. Then we used to say, I know it was the blood. I know it was the blood. I know it was the blood for me. One day when I was lost, he died upon the cross. And I know it was the blood for me. You remember that old song? Let's see, what was that one we sang? Let's see. Oh, won't you watch with me 1 hour while I go yonder, while I go yonder. Oh, won't you watch with me 1 hour while I go yonder and pray. I'm overcoming, I'm overcoming, I'm overcoming, I'm overcoming. For I love Jesus, he's my Savior, and he smiles and he loves me too. Igreja do Deus vivo, você não quer ver algo real? Se você pode acreditar no sinal de Sodoma, de Lucas, como ele prometeu, você acredita no sinal de Sodoma? Então por que você não pode aceitar a voz de Malaquias? Voz que segue o sinal para retornar a palavra. A Bíblia diz assim, você vê, agora ouça a voz do sinal. Fugi da ira vindoura. Estou dizendo a verdade. Algum dia você vai entender. Algum dia você saberá que eu tenho dito a verdade. Minha voz pode ser silenciada. Você pode conseguir fazer calar o corpo que está falando, mas você nunca vai silenciar essa voz. Ela vem de Deus. Eles apedrejaram Estevão, mas não puderam parar sua mensagem. Ela vai continuar. As fitas serão tocadas por anos depois de eu ter ido. Boa noite com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. Graças a Deus que nós demos ouvido à voz do sinal. A escritura a ser usada nesta noite está em Provérbios capítulo 18, versículo 10. Provérbios capítulo 18, versículo 10.
E depois em Isaías, capítulo 32, versículo 1 e 2. Isaías, capítulo 32, versículo 1 e 2. A primeira é Provérbios, capítulo 18, versículo 10. E a segunda é Isaías, capítulo 32, versículo 1 e 2. E nós vamos adorar ao Senhor com o hino 37 do Hinário da Águia. Tem hinário aqui, ó, quem quiser pegar. Hino 37 do Hinário da Águia. Vamos louvar a Deus de todo o nosso coração. Celeste,
Graças a Deus. Vamos adorar com o hino 89 do Hinário da Águia. 89. Vamos adorar de todo o nosso coração, Terra de Jesus. Deste mundo. Vem aqui para você cantar um corinho. Vem cá. Moisés vai cantar um corinho aqui conosco. Vem aqui. Pode vir aqui. Aleluia. Vem aqui. Qual corinho você vai cantar? Perguntar, peraí. Qual? Eu amo? Do outro lado. Ter festa de amor.
Aleluia, louvar ao Senhor Jesus. Irmão Miguel, irmão Eliel, canta o corinho que vocês queriam cantar. Somente crê, somente crê, né? Coisa boa é louvar ao Senhor. Das crianças vem o perfeito louvor. Graças a Deus. E agora nós vamos ler aqui os pedidos de oração. Se você tem um pedido e quiser fazer reconhecido, faça com levantar de suas mãos. Oração pela viagem do nosso pastor Cleomar Borges e família. Oração pelas reuniões especiais em Campinas e no Sítio Formoso com as crianças. Querido Deus, Pai de misericórdia, aqui está esse pedido de oração, ó Pai. Nós sentimos aqui a Tua presença, Deus. O Senhor está aqui neste lugar. Aonde estiver dois ou três reunidos no meu nome, ali o Senhor estaria no meio deles. E nós já sentimos a Tua presença neste lugar, com estes louvores dessas pessoas, ó Pai, louvando, oferecendo sacrifício de louvor a Ti, ó Pai. Receba este sacrifício de louvor. Receba, Pai, meu Deus, e esse pedido de oração, Pai, nós entregamos a Ti, ó Deus, que seja chegado ao trono da graça, com perdão dos nossos pecados, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Thank you.
Graças a Deus. Após a leitura, a irmã Eunice irá cantar um hino. E agora ao toque de somente crer, somente crer. Vamos ouvir o que Deus tem para nós nesta noite. Depois que morre, acontece o cortejo, mas o que fica é a influência. Boa noite com Jesus. A gente vem num culto como este, a gente fica meditando, será que hoje é o último culto? Será que hoje é meu último culto? Ninguém sabe. Mas Deus sabe de tudo. E nós vamos ler a leitura da Bíblia Sagrada. Vamos colocar de pé Provérbios capítulo 18, versículo 10. Torre forte é o nome do Senhor. Para ela correrá o justo e estará em alto retiro. Agora em Isaías capítulo 32, do versículo 1 e 2. Eis que reinará um rei com justiça e dominarão os príncipes segundo o juízo, e será aquele varão como um esconderijo contra o vento e um refúgio contra a tempestade, como ribeiros de águas em lugares secos e como a sombra de uma grande rocha em terra sedenta. Querido Deus, Pai de bondade, vivifica estas palavras em nossos corações e fale conosco, Pai. Fale, Pai, que o teu servo ouve, ó Deus. Nós aguardamos, ó Pai, a manifestação do teu Espírito Santo nesta noite, ó Deus. Que cada um, ó Deus, possa sair daqui diferente do que entrou. Nós te pedimos no teu nome, Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Vamos ouvir o hino. Brevemente vai sair uma
desta juventude, desta igreja, e os irmãos dos cultos de oração, que a Deus tanto clamava, que as crianças que cantavam, elas também foram mora em Sião. Onde está continua abençoando a irmã Eunice. Eu levantei hoje cedo, de madrugada, eu estava meditando, levantei cedo com esse hino aí. Eu peguei a cópia e falei para minha esposa, você canta esse hino? Ela falou, eu canto, nós ensaiamos lá em casa. E eu acordei hoje pensando assim, meu Deus, algo está para acontecer. Vocês viram aquele culto de domingo? Deus está preparando a noiva para algo que vai acontecer. Algo tremendo. Pastor usando aquela mensagem, a fé, a substância. Teve uma quarta-feira que Deus me usou também aqui, usando esta mensagem. A fé é uma substância. E essa substância tem que estar dentro dos eleitos de Deus. É algo sobrenatural. É algo que você se atende. Pega naquilo. Eu me apego nas promessas de Deus. E se as promessas de Deus, que é esta Bíblia que eu mais amo, que é esta mensagem que nós amamos, que muitos estão deixando, mas há uma noivinha que está atenta, aguardando a volta de Jesus. Muitos estão ligados nas coisas terrenas, coisas ilusórias, que é ilusão,
que vai queimar, que vai ficar. Muitos estão expondo as suas vidas em virtuais, que é tal de internet. Mas há uma noivinha virtuosa sobre esta terra que está expondo o sinal. E o sinal é o quê? É o Espírito Santo atuando na tua vida. E nós vamos meditar na mensagem que Deus nos dirigiu esses dias para trás. Eu fico orando e Deus vai e fala, vai lá, pega essa mensagem. Eu vou lá e pego, e aquilo que Deus usa. Não é o homem, mas é Deus usando um homem. E o profeta diz aqui nesta mensagem, deixando escapar a pressão. Parágrafo 28. Mas voltando no hino. Onde está aquele povo barulhento? Irmão, vai ser duro, hein? Para aqueles que falaram assim, aquele povo foi embora. Eu deixei aquele povo. Eu deixei por coisas banais. Que achava, eu achava, que acha o quê? É a mensagem sendo pregada. Muitos estão falando, está idolatrando o homem. Não, é você ver o que é um ministério de um homem. Muitos acham que está idolatrando o profeta. Mas não, nós sabemos o que este ministério nos tirou da ira vindoura, como foi falado. É a voz do sinal que nós temos dado ouvido. Estamos atentos. Aqueles 300 de Gideões foi o que venceu a batalha. E estes 300 que ainda ficam levando pelo lado espiritual, peneiradas foram passadas. Mas aí você fala dentro de você, Senhor, mas ainda estou aqui. Eu estou no que é verdadeiro, no que é verdadeiro estou. E brevemente estou indo embora. Duro vai ser para aqueles que falam, ah, o fulano... é um barulhento, aquela igreja é barulhenta, aquele povo é barulhento, aquele povo é fanático, aquele povo é louco. Mas foi embora para Sião. É hora de estarmos atentos e alimentando do maná que não desvanece. E o profeta diz assim na mensagem, deixando escapar a pressão, parágrafo 28. Eu não viria aqui para ser ouvido, porque eu não sou muito para ser ouvido. Profeta dizendo, vamos deixar a fita rodar. A fita é o que? Esta mensagem. Voz ruim, não um homem educado, e nunca permaneço com meu texto. Salto de Gênesis para Apocalipse, e eu não sou um orador eloquente, profeta dizendo, mas eu amo ao Senhor, e eu não posso amar a Cristo até que primeiro eu amo o seu povo. Eu amo os eleitos de Deus. E é bem pouquinho, bem pouquinho. Mas é o povinho de Deus que um dia desse vai embora. Eu amo. Primeiro eu ame seu povo. Vem. Eu tenho que amar seu povo. Então se amo seu povo, então eu amo. Quando você ama o povo de Deus, é porque é Cristo em vós, esperança da glória.
Cuidado no que você fala de um homem de Deus. Cuidado que você fala de uma mulher de Deus. Cuidado para não morrer espiritualmente. É hora de estarmos apercebidos. E então eu quero ser como ele foi. Eu quero tornar meus objetivos os mesmos objetivos que ele teve. E que seja sempre tentando fazer bem, ajudar alguém. Vida eterna é o quê? Viver para os outros. Mas ajudar alguém é com bens materiais? Não. Ajudar alguém é em oração. Ajudar alguém é tirando a pessoa lá do buraco. Ajudar alguém é curar as feridas. E vendo este dia em que vivemos e sabendo que esta igreja aqui tem um grande pastor. Agora eu não digo isto com bajulação. Profeta dizendo sobre o pastor lá. E graças a Deus também que nós temos um pastor. Não com bajulação, não com elogios. Mas é Deus no homem, é Deus no ministério vindicado por Deus. Eu digo isto de meu coração. Se eu dissesse qualquer coisa diferente, eu seria um hipócrita. Eu creio que esta igreja tem um pastor que permaneceria na verdade, não obstante o que vem ou vai. Eu creio nisto. Esta é minha confiança em meu filho. Eu creio nisto. Ele é um destemido, tão destemido quanto pode ser. E você creio que ele seja um homem honrável, santo, enviado de Deus, com um ministério para este último dia, e ele prega a mesma porção da palavra que eu prego, que é de Gênesis Apocalipse, exatamente da forma que está escrito, e eu gosto disto. Nenhum compromisso, apenas permanece exatamente com a palavra. E eu gosto disso. Você gosta disso? E aí ele continua aqui no parágrafo 35. Nós estamos vivendo numa era neurótica. Tensão nervosa. Todos estão correndo aqui, indo ali, indo a parte alguma. Isto é simplesmente para este tipo de era, e eu sei que esta igreja seria contaminada com isto, como toda parte está contaminada com isto, o tabernáculo está contaminado com isto, todos os lugares, o mundo inteiro. É um dia de pressão. Apressam, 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 apressam e esperam, dirigem a 90 milhas por hora e então chega em casa para jantar e espera 2 horas até que fique pronto. Isto é certo, esta é a hora, é naquela correria e rapidez. Isto coloca você numa tensão nervosa. A esposa diz alguma coisa um pouquinho contrária, você quer saltar-se, mau humor. O marido diz alguma coisa, você bate no seu pé e lhe diz para ir para a sala. Vem? Bem, agora, marido, eu não quero nenhuma palavra com você, vai para fora. Esposa, eu estou tão nervoso, vem. Por quê? O que há? Vem. O profeta continua aqui no parágrafo 45. Todo mundo. Isto está se tornando uma era neurótica. Todos estão alterados. Não tem nenhum tempo.
e aquilo altera a um ponto em que quebram coisas. Isto faz com que as pessoas tenham maus sentimentos quando elas os interrompem repentinamente e dizem coisas que você não quer dizer. Agora todo mundo é culpado disto. Eu sou culpado. Vocês todos são culpados. Nós fazemos coisas sob pressão que nós não faríamos por outro lado. Assim existe um excesso de pressão formada. Hoje, eu creio, antes que eu vá mais além, eu devo dizer isto. Eu creio que é o inimigo vindo e pressionando. Se é uma era que o inimigo vem para te pressionar, essa era é agora. É uma era que o inimigo quer te tirar você da igreja. É uma era que o inimigo quer te tirar você de ler as mensagens. É uma era que o inimigo quer tirar o culto doméstico dos lares. Mas o verdadeiro cristão, ele está em oração, lendo em oração e no refúgio que é em Cristo Jesus. Oh, eu creio, sob pressão, que nós não faríamos por outro lado. Assim existe um excesso de pressão formada hoje. Eu creio, antes que eu vá mais além, eu devo dizer isto. Eu creio que é o inimigo vindo e pressionando. Eu creio que isto é o diabo. E nós sabemos que a vinda do Senhor está próxima. Olha, o profeta pregou essa mensagem em... Aqui não está falando aqui, deixa eu ver. Em 1962, 13 de maio de 1962, olha o profeta, e não é o que está acontecendo hoje? Mas o profeta deixou essas fitas para ser rodada. É mais atual do que tudo, e nós sabemos que a vinda do Senhor está próxima, e a Bíblia disse que nos últimos dias o diabo estaria em volta como leão que ruge. Está rugindo como leão. Por isso que o cristão tem que estar percebido, até de quem aproxima de você. Talvez uma pessoa que chega em você, usada por Satanás, e você tem que ter discernimento para você se aquilo lá não é o inimigo ou não é? Mas graças a Deus que os filhos de Deus têm discernimento. E se ele puder te pegar sob pressão, precipitando, correndo sobre alguma coisa, você fará decisões que você não faria se você se assentasse e pensasse sobre isso. O profeta conta nessa mensagem, resumindo, ele ia caçar, e ele foi caçar com um índio, e aquele índio, e o profeta era muito apressado, o próprio profeta de Deus, e estava um alce lá no alto, e ele indo apressado, mas aquele índio falando, anda muito rápido, muito rápido, ali está o alce, e o índio, ele não vai sair de lá, anda muito rápido, e aí ele maneirou, quando vê ele, o índio falou, anda muito rápido, está muito rápido, aí o profeta, por como que é isso aí? Ele falou assim, índio, ele dá um passo e olha 9 vezes, dá um passo e olha 9 vezes. Por isso que você, quando está sob pressão, sob correria,
sobre isso, sobre aquilo, você pode tomar decisões precipitadas. Mas quando você para e se recolhe aos pés do Senhor Jesus e fala com Deus, Ele te dá a decisão precisa e correta. Assentar-se e pensar sobre isto, aqui ele continua no parágrafo 54, e então a era nervosa, neurótica, em que estamos vivendo, o povo está tudo neurótico, correria no trânsito, brigando, matando, dando facada, dando podãozada, mas há um povinho que está atento, está separado. Oh, irmão, coisa gostosa é ser separado. Quando você fica mais na presença de Deus, Deus fala com você. Ele te dá as decisões que tem que ser tomada. E então a era nervosa, neurótica em que estamos vivendo. E vocês sabem, em tudo isto, os doutores não têm nenhuma resposta. Até os médicos não têm nenhuma resposta, pois eles estão afetados com isso também. Eles não têm a resposta, eles não sabem o que fazer. O próprio médico não sabe o que fazer. Mas saiba de uma coisa, hoje você está sabendo que quando está isso sob pressão, é o diabo. Está ao derredor, rugindo como leão, buscando a quem possa tragar. Ele está tragando muita gente. Está tragando muita gente, até mesmo dentro de Israel, que estão morrendo espiritualmente e não sabem que estão morrendo. Oh, Deus, é hora de estarmos apercebidos. Oh, Deus. E aqui ele continua no parágrafo 63, e esta é a maneira que é hoje, que existe algo dentro das pessoas que permite que elas saibam que alguma coisa está para acontecer. É, está para acontecer. Você não vê o povo do mundo menos falando, meu Deus. Coisa, é política, é lá não sei o quê, lá naquele outro país, um povo brigando. O que, que é isso? É o fim. É o fim, mas não toma posição. Não aceita o Senhor Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador. Estão indo para o inferno salvo. Mas como, irmão, indo para o inferno salvo? É, vai para o inferno. Deus veio para toda a humanidade. Mas por que, que eles estão indo para o inferno? Deus veio para salvar todo mundo. Por quê? Porque eles não aceitou a verdade do Evangelho. Não aceitou a verdadeira palavra. Tem muitos que estão somente com a farinha. O que, que é a farinha? Somente com a letra. Mas não está com o azeite. O azeite é o que? É o Espírito Santo. É a unção de Deus nesta mensagem, nesta palavra. E ali quando junta a farinha e o azeite, aquilo faz um bolo gostoso. Aí você falou: oh, como eu estou alimentado. Oh, como eu estou sendo abençoado. Coisa está para acontecer. Nós sabemos disso. Os cristãos sabem. Oh, irmãos. Nós sabemos que um dia desse o rapto acontecerá. E aqueles que ficarem será triste demais. Imagina aqueles que ficarem para a grande tribulação. Eles vão falar: oh, Deus, por que, que eu não vou em todos os cultos? Oh, Deus, por que, que eu não fui ali naquele altar e gritava? É hora de nós entrarmos em desespero, irmão. É hora de alimentarmos desta mensagem.
unção do Espírito, pela mover lá dentro da tua alma. Coisa está para acontecer, nós sabemos disso, os cristãos sabem, o mundo sabe, o beberrão sabe. Quantas vezes já conversei com um bêbado, tonto, e falou, nós tá no fim do mundo mesmo. Meu Deus. Mas os eleitos estão apercebidos. As virgens prudentes, irmãos, ela está enchendo a lamparina do azeite. Saiba de uma coisa, o inimigo vem aqui dentro para querer tirar até a tua atenção. Tem muito crente, igual eles já falaram, tem muito crente que está dentro da igreja com o corpo, mas a cabeça lá fora. Mas o verdadeiro cristão, ele está atento, ele está recebendo, oh Deus, me ajuda, Jesus, eu quero subir no rapto, Pai, eu quero encher as minhas lamparinas do azeite. Eu sei que eu sou uma virgem prudente, por isso que eu estou aqui na tua casa. Por isso que eu estou aqui, ó Pai, alegrando no Senhor. Aleluia, coisa está para acontecer, nós sabemos disso, os cristãos sabem. O mundo sabe, o beberrão sabe, o jogador sabe, o homem de negócio, os governos, as Nações Unidas, todos eles sabem que alguma coisa está para acontecer. Até os cientistas sabem que está para acontecer. E tem muitas coisas que eles sabem que eles nem falam. O profeta diz numa profecia que Los Angeles será afundada, tubarões andarão por ali. Mas a noivinha está lá com o Senhor Jesus Cristo. Oh, algo está para acontecer. Algo está para acontecer com os eleitos de Deus. Este corpo nosso, irmãos, já está sentindo uma angústia, uma vontade de ir embora. Se você ainda está conformado com essas coisas deste mundo, grita na presença de Deus. Entra em desespero, fala, Deus, eu quero mais de ti, eu quero encher mais de ti, Pai. Eu quero alimentar estas mensagens, eu quero alimentar desta palavra, porque a fé para o rapto está nas mensagens. Aleluia, o profeta continua dizendo aqui no parágrafo 82, agora se você quer fazer correto, eu fico muito contente em dizer-lhe esta noite que existe uma cidade de refúgio. Você não quer essa cidade de refúgio? Eu quero, existe uma cidade de refúgio, que esta está em Jesus Cristo. Quando você está em Jesus Cristo, você ama seus irmãos. Quando você está em Jesus Cristo, você não está vendo é postagem, você não está vendo é coisas lá do mundo, não. Mesmo pessoas usando Facebook e WhatsApp para falar disso, daquilo, querendo se engrandecer a si próprio, mas os filhos de Deus estão ali calados. Os filhos de Deus, ele não está expondo coisas na internet. Os filhos de Deus está expondo é o sinal, o amor divino sendo projetado nas suas vidas. Oh Deus, existe uma cidade de refúgio que está em Jesus Cristo. Se você não quer cometer erro,
O inimigo está em seu alcance. Ele está a seu alcance. O inimigo está querendo tirar você das mensagens. O inimigo está querendo tirar você da igreja. Oh, mas está difícil. Oh, eu não vou. Ei, não sei o quê. O inimigo está querendo tirar você dos cultos. Está querendo tirar você das orações, da sua casa, nos cultos de segunda-feira, gritando aqui, babando aqui no altar. É isso que ele quer fazer com você. Ele está ao seu alcance, ao encalço de você. Mas os verdadeiros filhos de Deus, com todas as suas fraquezas e debilidades, ele está, oh Deus, tenha misericórdia de mim, Pai. Oh Deus, eu sou dependente de Ti, Pai. Eu necessito da Tua graça, da Tua misericórdia. Eu necessito de Ti, Pai, porque sem o Senhor, o que será de mim, Pai? Oh, o inimigo está em seu encalce. Então há uma maneira de escapar. Esse é o profeta que está falando. E esse escape é Jesus Cristo. Oh, irmão, quando você está com a armadura de Deus, calçados com os pés, com a couraça, com a espada do Espírito, quando você está ali armado com as armaduras de Deus, vai lá no seu coração, será, Senhor, que isso está te agradando, papai? Será, papai, isso que eu fiz te agradou? Não, meu filho, te agradou, mas se arrependa. E aí você vem e se arrependa. Há um Deus com os braços abertos te chamando. Filho, toma uma posição nesta fila, porque uma hora destas portas irão sendo fechadas. Oh, o inimigo está em seu encalço, então há uma maneira de escapar, e essa escapa em Jesus Cristo. Há um lugar onde você pode vir e desabafar. É, você vai desabafar com amigo, com amiga? Você vai desabafar com o povo lá do mundo? Não, você vem desabafar aos pés de Jesus. E Ele está te esperando. Ele está para te ajudar. Filho, filha, eu estou contigo. Eu te darei força para você se livrar dessas coisas malignas. Oh, você pode vir e desabafar. Mas se você for gostar de pecar e você não quer a Deus, então o inimigo irá surpreendê-lo em algum lugar. Você não tem nenhuma, você não pode vir para Cristo porque você não quer. E quando este homem vem a Cristo, este lugar de refúgio, quando o homem entra no Velho Testamento, a primeira coisa, ele tem que vir sobre sua própria vontade. E esta é a maneira que você tem que vir para Cristo. Outra coisa, você deve estar satisfeito enquanto lá estiver. Ô, irmão, estou tão satisfeito. Aí você vê que ele... Estou satisfeito com Cristo. Ele está com você. Eu estou satisfeito aqui neste lugar. Eu estou satisfeito naquilo que começou e que vai um dia chegar e me levar até aquele dia final. Muitos que adentraram por estas portas já estão lá aguardando aquela transformação e ressuscitarão primeiro e será transformado e encontraremos com o Senhor nos ares. Será que aqueles que tiveram aqui não vai estar lá? Lógico que vai estar.
porque eles aceitaram o Senhor Jesus, eles permaneceram na verdade, e o que Deus começou, Filipenses 1:6, aquele que em vós que começou a boa obra, boa, ou boa obra, irá aperfeiçoar até quando? Até o dia de Jesus Cristo. E nisso eu estou contente, eu estou satisfeito com Cristo. Eu não estou ligado em homem algum, mas eu estou com Cristo em mim. Aleluia. Outra coisa, você deve estar satisfeito enquanto lá estiver. Você não pode ficar por aí todo dia clamando. Eu gostaria de sair daqui. Eu gostaria de sair daqui. Eles te põem para fora. Você deve intencionalmente querer ficar. Isto deve ser de modo que você deseja querer permanecer naquela cidade. Qual que é a cidade? Em Jesus Cristo. Esta é a cidade de refúgio. Você quer ver? No Salmo 91, versículo 22, está escrito assim: mas o Senhor foi o meu alto retiro e o meu Deus, a rocha em que me refugiei. É esta rocha que me refugiei, e nesta rocha que eu estou alimentando. É nesta rocha. Você sabia que Davi, quando ele estava lá cuidando das ovelhas, ele pegava o mel e passava na pedra, e as ovelhas vinham e lambiam aquele mel da rocha, e ali saía vitamina para aquelas ovelhas. Aí você leva agora pelo lado espiritual, qual que é o mel que Deus tem nos dado? Esta palavra. E aí, mas é só a letra? Não. É só a farinha? Não. A letra mata, mas o Espírito vivifica. O Espírito vivifica lá na tua alma. Quando vivifica lá na tua alma, você fala assim: não, isso está vivificado na minha alma, e nisto eu estou seguro. Olha aqui, em 2 Samuel, capítulo 22, versículo 1 ao 3, olha aqui o cântico de Davi em ação de graça. E falou Davi ao Senhor as palavras deste cântico, no dia em que o Senhor o livrou das mãos de todos os seus inimigos e das mãos de Saul. Deus está te livrando do inimigo. Deus está te livrando deste salteador, deste leão que está rugindo ao derredor. É Deus que está te livrando. Se você está aqui até este presente momento, é Deus que tem te livrado. É Deus que tem te segurado. Disse, pois, o Senhor é o meu rochedo e o meu lugar forte e o meu libertador. Deus é meu rochedo. Ele é teu rochedo? Ele é meu rochedo. Nele confiarei, o meu escudo e a força de minha salvação. Ele é a força da minha vida, ele é a força da minha salvação, o meu alto retiro e o meu refúgio, o meu salvador da violência. Me salvaste da violência, me salvaste. Ele te salvou da ira futura. Aí você fala: oh Deus, eu sou um eleito, eu sou uma eleita, eu sou uma filha de Deus.
Oh, não estou me refugiando em coisas da carne, eu estou me refugiando em Cristo Jesus, em coisas que alimentam minha alma, em coisas que me dão sustância para me prosseguir esta jornada. Muitos ficam alimentando coisas da carne, coisas que não é para o verdadeiro cristão, e aí fica anestesiado, e muitos estão afundando, mas nesta noite, há um Deus que está com a tua mão estendida, te tirando e falando: filho, filha, vem aqui que eu estou aqui para te ajudar, eu estou contigo até o final desta jornada, eu sou o teu refúgio, eu sou a tua salvação, eu sou o teu rochedo, eu sou a força da sua vida, e a vida é o quê? É em Jesus Cristo, nosso Senhor. Oh, irmão, coisa boa é ser um verdadeiro e autêntico cristão. Eu estava vendo este quadro, quero colocar aqui até aqui no escritório do encontro de pastores, eu quero ler, isso mexeu comigo. Você acha que aqui há alguém grande? Você acha que você é alguém grande? Não, não. O profeta diz que, mas o pregador, ele acha que ele é alguma coisa? Não, o pregador, ele se torna tão pequeno, o caminho para cima é para baixo. O profeta de Deus desta era, ele foi um homem humilde, nascido numa cabana, mas ele trouxe a voz do sinal para o povo de Deus. E quanto eu fico alegre com isto, quando você rende ao Senhor Jesus Cristo, aí Deus faz algo sobrenatural na tua vida. Se a bênção não chegou hoje, pode chegar amanhã. Se a bênção não chegou essa semana, pode chegar na outra. Se não chegou na outra, daqui um mês, três meses, você continua confiando nas promessas do Senhor. Aí acontece algo na tua vida, você fala: meu Deus, eu orei isso há muito tempo lá atrás, agora aconteceu, é porque Deus pegou aquela taça e respondeu aquela sua oração. Oh, irmão, é hora de estarmos em desespero e render a Cristo de todo o nosso coração. O que mais Deus ama está lá em Salmo 51, é um coração aquebrantado e contrito. E muitas das vezes você se torna para o povo do mundo um louco, um estranho. Mas estranho. Mas para os filhos de Deus, você fala: isso é também a minha loucura. A minha loucura é estar nesse rochedo. A minha loucura é estar nesse refúgio, nessa cidade de refúgio, em Cristo Jesus. E um dia desse eu contemplarei aquele rosto do Senhor Jesus, naquela nova cidade, cidade de Jerusalém. Eu vendo aqui bem, aqui estou nesta manhã, nós falamos nesta noite, amigos, sou um pobre servo do Senhor, tenho falhado com Ele, aí você fala, você coloca também no seu lugar, sou um pobre servo do Senhor, tenho falhado com Ele de tantas maneiras, que sinto vergonha de mim mesmo, sinto indigno para até mesmo ministrar sua greia enferma, mas eu não olho para a minha dignidade, porque não tenho nenhuma, eu olho para o que é a sua graça. Vejam, é o que Ele é para mim, é o que sou para Ele, eu sou seu filho. Aí você fala: eu também, eu sou seu filho, eu sou sua filha de Deus.
Eu sou seu filho, ele é o meu Senhor, ele é o meu Senhor. Sim, as minhas mãos não estão limpas, porém a dele estão. E eu não ministro com as minhas, eu apenas tento me render a ele, para que então ele possa ministrar através de mim. Eu simplesmente me rendo a ele. Não é, irmão Ademilson, é Deus aqui falando com você. Eu sou simplesmente um instrumento nas mãos de Deus. Ministrar através de mim, estou bastante satisfeito por viver neste véu onde as coisas do mundo, quando ele disse, você não pode fazê-lo, ora você é louco, algo saiu errado com o pregador Brana ali em cima, olhe para ele, ora ele ficou louco, o povo de Deus é louco mesmo, é estranho, ele ficou louco, não fez nenhuma diferença o que eles disseram, eu o fiz de qualquer modo, Deus o fez, ele não olhou na minha ignorância nunca poderia ter produzido isto, mas não foi a minha ignorância, foi a sua graça, foi ele quem fez isto. É Deus que tem fez isto, é a graça de Deus, é a graça de Deus que tem feito isto. Eu queria que a irmã Eunice cantasse aquele hino, céu, ouça esse hino, irmão, vem que fica nadando nas alturas, céu, oh, se um dia eu partir, eu quero que cante este hino, céu, céu, você está andando nas alturas celestiais, você quer ver Jesus, você se torna um louco, um dia esta voz poderá ser calada, mas não é o homem que está falando aqui nesta noite, é Deus que está aqui falando, aleluia, vamos ouvir o hino, aleluia, céu, vamos ouvir de todo o nosso coração. Você quiser glorificar a Deus, glorifica. Entra no Espírito. Entra no Espírito. Beleza.
glorifica o Senhor. Ele anda pelos corredores da igreja. Eu fui abençoado. Muitas das vezes o pregador que sai mais abençoado, mas eu creio que cada um nesta noite estão saindo aqui abençoado. O grande El Shaddai está aqui. Nós temos alimentado desta vitamina, que é esta palavra, que é esta mensagem, sendo vindicada em nossos corações. Oh, irmão, é hora de nos despertarmos, é hora de nos estarmos andando pelas ruas e dizendo: Pai, eu sei que o Senhor está aqui comigo. Pai, aquele homem está falando mal comigo, mas aquilo ali é o diabo. Oh, Deus, tenha misericórdia, amar a teus inimigos. Nós devemos de amar até os inimigos, até aqueles que desejam a nossa derrota. Jesus, quando estava ali no Calvário, ele diz: Pai, perdoai-vos que eles não sabem o que fazem. E o Senhor Jesus está nesta noivinha, nesta pequena minoria, que brevemente estará dando a Deus. E aí não vai haver barulho mais nesta rua. Muitos vão dizer: ali havia um povo barulhento, mas um vai chegar um e falar: oh, você não sabe de onde está aquele povo? Eles foram morar com Jesus. Oh, mas eu não quero ver esta cena. Eu quero estar contemplando a face do meu Mestre. Aleluia! Glorifica o Senhor. Aleluia! Glorifica o Senhor, aleluia. Coloca de pé e glorifica a Deus. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé para um avivamento pentecostal. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra, eu peço que todos os poderes dos demônios desse recinto sejam quebrados. O poder de Jesus Cristo seja manifesto, Senhor. Nós não estamos derrotados. Satanás, eu te ordeno no nome do Senhor Jesus Cristo, sai deste povo. Põe-os de pé, vocês aleijados nas cadeiras de rodas. Em glória a Ele, todos vocês. Graças a Deus, graças a Deus, eu fui abençoado, você foi abençoado. Diga um ao outro: Deus os abençoe, e até domingo, se assim o Senhor nos permitir. Domingo, escola dominical, depois companheirismo, depois o culto à noite, depois segunda-feira, culto de oração, quarta-feira novamente aqui. Deus vos abençoe em nome de Jesus Cristo. Thank you.
Cheese.